quando acreditei totalmente em você. A gente quando se apaixona não quer nem saber, só pensa que vai ser feliz e nunca vai sofrer. Sem saber toda pessoa apaixonada fica cega e surda, e incapaz de aceitar conselhos com ajuda. Só pensa que vai ser feliz e nunca vai sofrer, sem saber. Yeah.
tudo quando usa a imaginação. Pode ser sim, mesmo que o vilão final. É raro a fé, é estímulo pra se descer. Então vamos dar aquele gás de fazer como é que é nós. Fazer a vida ver. Então relaxa, relaxa. Viva! Boa, boa, boa.
ela. Valeu, Maria! Opa!